Trago agora um box do jogo The Evil Within, jogo desenvolvido pela Tango Gameworks, publicado pela Bethesda, lançado em outubro de 2014. Ilustração de capa bem bacana. Os recursos dele, ele é apenas para um jogador. Está o disco. Bem legal também a arte. Aqui uma propaganda do Sessão Pass. Acompanha dois manuais. Está em espanhol, é colorido. É bem caprichado o manual. Lembra um pouco os de antigamente. E o outro uma versão em português, também colorida. E aqui um encarte reversível, se você quiser utilizar essa outra carte, essa outra arte como encarte do jogo. Particularmente não gostei muito não, prefiro a original. Obrigado.